E choveu nas montanhas, Tê? Choveu nas montanhas. O que vocês duas estão aprontando aí? A gente vai ficar alho. Aqui, a gente vai começar aqui a comemoração dos 100 mil inscritos, né? Exatamente, já tá atrasado, mas tá bom, tá fazendo bom, né? É que agora que chegou a placa, né? É, a gente vai aproveitar pra fazer a placa, né? Comemorar tudo junto, né? Isso. E vamos fazer o que mesmo? Fala aí. E o alho pro tempero de um assado, vamos fazer um assado. Na verdade, vários assados, né? É, vai aproveitar a fornalha, acender a fornalha? É. Vamos assar pernil, né? Açafrão e caipira. Já tá cheirando já. É, tem que ser. Tá bom, é o temperinho da mamusca? Temperinho da mamusca. Isso aí, na moda, o tempero da senhora de assado é chique. Não tem igual. Tempero, sal. É, o Fernando gosta de fazer também. Tempero. Mas aí ele é. Ele faz quantidade por peso, né? Não foi mais certo, não. Lembrando que é o alho da nossa colheita, né? Sorte, que nem recheamos ainda o alho. Tá lá, não vi da resto do alho, né? É, tá lá parado lá. Aí chega a hora, né? É. E você falou que demorou, mas você vai fazer que você fez a comemoração dos 100 inscritos, né? É, como é que nós não vamos comemorar os 100 mil, os 100 mil, né? 100 mil se eu comemorei o 1.000, né? O 100, 100, quer dizer. Por 100 comemorou o 1.000, né? É. Tem que comemorar, né? E como diz no vídeo dos 100 inscritos, comemoração que nós tem que ter comida, né? Exatamente. Sem comida não tem comemoração, né? Isso aí. Tá esse miudinho, é aqueles que nós arrancamos e não saiu da cabeça, né? É. Aproveita tudo, né? Juntando podre e vai pegando tudo, né? Não tem podre, né? Só tá. Não, tá tudo sadado. Tá tudo. Tá com a casquinha suja só de terra, né? De... É, faz parte, né? Agora vai triturar, Tê? Isso, vamos triturar agora. O alho puro. Vamos usar um equipamentinho mais moderninho aí, né? Um mãozinha meio puxado. Tem a modernidade, vamos usar, né? Vamos usar. Eu gosto das coisas modernas também. É, faz parte, né? É. Deixa eu ver a consistência. Ficou? Deixa eu fazer um pertinho. Ó, Bernadinho. Ó, creminho. Terminou aí, Pedro? Terminado. E outro dia nós usamos pilão, né, Pê? Hoje foi pilão, hoje foi esse aqui meu moderninho, né? É, e tudo presente de casamento, né? É, tudo presente de casamento seu, né? É, tanto pilão como... O... Só que isso aqui você usa mais, né? Quando a gente faz a quantidade grande, né? É. Quando a quantidade pequena, a gente usa pilãozinho. Sinal que o povo ainda dá presente antigo e presente moderno, né? Exatamente, tem todos os gostos, né? É. Temos aqui o nosso produto, né? Agora o marido vai temperar? Não, temperar essa carne aqui, né? O que, que é o primeiro passo aí para fazer um bom tempero? Furar, né? Furar? Ah, tem que furar bem furado, né? Aí tem um pernil, né? Aqui tem um pernil. Furando entra, né? É, para pôr
tempero entrar, né? Tem, e aqui tem os outros ingredientes que vai usar, né? É o sal. O senhor vai explicar quantia que vai para cada quilo. É. O alho, que deu meio quilo, que é só o alho puro. Uhum. Pimenta do reino, que a gente vai triturar ela ali. E o vinagre de maçã. Já podia ir triturando pimenta, né? Uma colher de pimenta do reino. Aí, ó. Em bolinha. Socada no pilãozinho. O que aí, Tê? Opa. Sem espirrar pra fora, Tê. Olha. Deixa eu ver o que tá ficando. Vai, não, sim. Opa. Tá bastante, não tem gostar mais. Agora, né, vamos plano aí, Tê. É um pernil, um frango caipira e um frango branco do normal de supermercado. A gente tem de tudo, então. Não, de grande. A diferença da cor? É. Caipira e o de grande. Vai tudo aqui no temperão, né? Isso. Eu vou dar uma de Letícia aqui, ô Fernando. Com quem que você aprendeu a fazer tempero aí? Ah, aprendi vendo a turma mexer, né? É? Silvio, do João Caetano, Raimundo. Até a quantidade de sal mesmo. Foi o Silvio que ensinou eu. Ah, é? Explicou pra mim como é que é. Explica aí quanto é o sal pra mim. O sal é 25 gramas cada quilo. Cada quilo de carne, 25 gramas de sal. É, daí o ar você põe à vontade. No caso nosso aqui, nós estamos 9 quilos de alho. É. E foi 9 quilos e pouco de carne, né, Fernando? 9 quilos e pouco de carne apanhada. 225 gramas de sal. Cada quilo. É. E pode colocar uma colherzinha dessa aqui também, ó. Faz aí o teste. Ah, faz o teste. Uma coisinha dessa que rasa pra cada quilo. Que equivale ao 25 gramas. Dá 25 gramas também. Se não tiver balança, né? É, o senhor explicou isso pra mim. Agora vai pro tempero. E a mãe já temperou uma arroz lá pra janta pra nós, pro barulho. Só que esse aqui vai ficar até amanhã, né? É, 24 horas. Ah, passa bem por cima, né? O que eu vou pôr no tempero? Cadê a assistente do dono do Mario Braga? Olha lá. Pasta de alho, bonito? É, bonito, né? E olha, então? Maravilhoso. Tá bom? Eu vou cobrir com água. A primeira coisa que faz é passar o alho, né? A pasta de alho. Alho puro. Agora, na verdade, eu vou encobrir com água. Mas não vai o vinagre, vai, né? Vai, mas vai junto com a água. O que que tá aqui agora? A água? Não, vou colocar a água pra pegar melhor. Foi que entra o sal. Agora pôr com sal. Então, sal e o... Pode pôr? Tem que cobrir? Vou nadar no tempero agora. Tempo. Mauro, tá certo aqui o nosso tempero? O Mauro que é o chefe, né? Vou colocar um pouco de vinagre aqui. E esse sal já tá pesado pros... Já. Pros 9 quilos. 9 quilos foi quantos gramas de sal? 225. Tem que colocar o sal na água. É, despejar. Mas eu mexo tudo você. Coloca a pimenta, Tê. Você vai arder a coisa aí. Deixa eu jogar aqui, daí você espalha. Cebola? Cebola nele. Enfim, Daniela. Os pedaços do alho que tem a pentar. Não, aqui eu não consumo muito com cebola. Agora vai mexer, vai mexer, né, Fernando? Mexer. Tá bom, como você. É.
Fernanda, e agora vai ficar até amanhã? Vai ficar até amanhã, passa pra tarde, à tarde. Aí vai mexendo? Ah, depois, às horas, meio de noite, dá uma viradinha. Amanhã você torna, dá outra viradinha de novo, daí... Deixa. Tarde, de tirar a passar. Pronto, então. Pronto. E aí, menino, a todo vapor? A todo vapor. O que, vai sair hoje aqui? Nós vamos fazer a Ju vai fazer uma receita de bom bocado. É uma receita que eu aprendi com o meu compadre, com o coronel. E a gente vai passar hoje aí pra vocês. Ah, maravilha. Dando continuidade aos preparativos pra comemoração dos 6 mil inscritos. Opa, o negócio vai tá chique. E aí, esse primeiro passo vocês estão fazendo, né? Ah, é. A Terezinha tá passando a manteiga na forminha e eu tô colocando o açúcar. Dá um banhadinho de açúcar depois. É, assim, ó. Você pega assim e joga. Ó. Ah, maravilha. E aqui untadinho, né? Uhum. Aqui é trabalho. Como é que chama aquele trabalho quando é. Todo mundo faz? Coletivo? Coletivo, é. É, depois pra comer, daí o coletivo é maior. Aí é um coletivão. É coletivão mesmo. Bom. É. Depois você vai passar os ingredientes, né, Ju? Então, aqui a gente colocou 1 quilo de açúcar refinado. Só que daí a gente já aproveita e já usa pra untar as forminhas. Ah, ele já, né? Vai estar aí também. Nas forminhas. Uhum. Daí, no caso, ele vai ser mais ou menos uns... 900 gramas, 900 e poucas gramas. É, quantas forminhas você tem? Olha como é isso aí, Tê. Me conta aí. Só que ela dá mais, sabe? Depois tem que assar. 27 forminhas. 27 forminhas? Uhum. Então, aqui tem 1 quilo de açúcar. Sim. Aqui 6 ovos. Uhum. 400 gramas de farinha. 3 colheres de manteiga. É. Sim. Só. E o leite, 1 litro de leite. Que tá. A mãe tá fervendo lá, mãe? Tá fervendo lá. O leite tem que ser quente. Maravilha. De caipira, né? Caipirão aqui, bem vermelho. Bem laranjão. É, como é que é? É vermelho, laranja? O que que é, né? Fala ovo da gema vermelho, mas não é vermelho, né? Laranja, né? Ô, Rosana. Oi? Lembrando que o ovo, pra ficar com aquele bom bocado, tem que ser ovo caipira. Ah, é? Tem esse detalhe também, então? É, tem que ser ovo caipira. Aí pra ele ficar amarelinho. Ah, é? O característico do bom bocado é amarelinho, né? Agora o próximo passo, você vai? A gente vai misturar aqui. Os ovos. Manteiga. Agora vai misturar tudo. Agora mistura bem. Depois a gente põe a farinha e depois o leite. Olha que beleza, né? Tá mexendo aqui. Depois vem o leite. Olha que bonito, Ju. Então. Uhum. Que madona. Você amou aqui, Ju? É, tá durinho. E aí, depois vai ter que passar ela de novo. Ah, é? É. Depois que coloca o... Vai mexer. Misturar bem misturada. A farinha? Farinha.
Já tá com leite na guia aí, Tê. Leite da mimosa, né? Da mimosa. Não, agora a mimosa não tá dando leite. Agora é a rolinho. Rolinho? Falei da rolinho. Pode jogar com tudo, pode. Gente? Leite quente. Fervente. Ó. Um rio soltando e breninho. Tipo, esse leite quente meio que cozinha já. Já... É, ele já dá uma pré-cozinhada aqui. Tem que dissolver tudo. Tem que dissolver um pouquinho. Depois a gente passa na peneirinha a cor pra não ficar... Ah, tipo alguns gruminhos? É. E ele vai ficar molinho mesmo. Vai? É. É bem assim mesmo. Uma massa bem mole. Bonito, né? Ana Maria Braga tá luxo hoje, né? É, você vê. Tô me sentindo a Ana Maria Braga. Só faltou um louro aqui, né? Ah, tem um louro. Tem o João. Ah, tem o louro. Tem o João. Olha que bonito. Dissolveu rapidinho. Ó. O Spike é o louro. É. É. Legal. Aí. Agora, minha ajudante. Vamos lá. Legal, né? Tudo tem que precisar de ajudante, né? Uhum. Sozinha vai fazer. Ah, você passa. Não fica nada de... Legal. Detalhes, né? Agora entra informar agora. Agora a gente vai encher as formigas. Quer ajudar aqui, Ana Maria? Ajuda aí aqui, ó. Se dá certo? Eu acho que sim. Tem um biquinho? Ah, agora é. Ó, e o segredo também é que não pode encher muito, que ela dá uma crescidinha. Ah, ela tipo, ó, dá uma fermentadinha? É. Ela não vai fermento, mas dá uma... Mas a massa em si, é, ela... É, depois esparrama. Ah. E fica ruim. Ó. Produção aqui. É, não qualquer um que tem um ajudante assim não, viu? Negócio tá luxo hoje. Uhum. E é uma, um creminho, uma aguinha, né? Assim, um... Ó. Eu também achava que fica assim... Não é, Ana Maria, se ficar firme, daí fica duro, bombocado. Uhum. É igual tipo pudim, né? Uhum. Ah, tá. Tá mais, né, Tê? Deixa a Ana Maria Braga ver isso, né? Verdade. A Palmeirinha. Agora já foi lá da Palmeirinha. Eu assistia muito Palmeirinha. Palmeirinha. Palmeirinha da onde? Da Record? Não. Ai, eu não lembro. Quando o Lucas era pequenininho, eu gostava de assistir. Tinha mais tempo. Aí fazia as quitandas. Fazia as quitandas. É. Já. E a forma deu certinho as quantidades de forminha, né? Então deixa um dedo mais ou menos da forminha. Sem encher. É, não cheguei. É, eu tô enchendo até bem, mas. Tá bom, né? Fica aquela cordinha pra fora, né? Aí esse resto pode deixar, então, Ju. É. É. Pra fazer na outra vez. Isso, porque eu não tenho forminha pra tudo. Aham. Uhum. Agora vai pro próximo agora passo. A gente vai colocar água quente aqui, ó. Acho que é melhor de colocar lá perto do forno, né? É mesmo. Vamos pra lá? E esse é bom assar no forno elétrico, né, Ju? Ou fogão de lenha? Ó, no fogão de lenha diz que é melhor, mas hoje a gente vai fazer um fogão elétrico mesmo. É. Pode desligar aqui ou já tá desligado? Pode desligar.
Água bem quente, né? Água quente. É, esse momento tira as crianças da cozinha. E os maridos, se você tiver brigado com ele. Bem pensado, Ju. Né? Água quente. Então vai te passar em banho-maria. Vai assar em banho-maria. Já sabe que já tá... É. Eu tô cozidinha no lado. É, ó. É porque o leite tá quente, né? Uhum. Vem a água quente. Legal. Ô, Tê, pega um vinagre pra gente colocar uma gotinha na água. O vinagre a gente põe umas gotinhas só pra não ficar aquela... pra lavar, depois fica fácil. Ah! Senão ela fica aquelas manchas, sabe? Na... Sei. No alumínio? E aqui ela já tá dando um cozimento. Já tá começando, porque tá um pouco quentinho. Pega cá um pano. Tá meio quente o negócio. Abre o forno, gente. Abre o forno, tá aí. Agora vamos cuidar, pra não ter... É, tem que ter muito cuidado agora, né? Então, fogão a lenha também? Pode fazer, viu? Ah, o ideal, antigamente, o pessoal fazia só no fogão de lenha, né? Não, mas vai bem. Já que tá. Aí, e forno quente, então. Forno quente. Tá, ali tá 200 graus. E agora é desenformar. É, tem que desenformar com a forminha quente ainda. Ah. Opa, ó. Esse. Vira. Ele já sai. Olha lá. Ai. Vai só ficar assim. Ó. Olha lá, virou e já caiu de pezinho. Quente é fácil. Ô, Ju, esse você não colocou coco, né? E tem... Pode colocar se quiser? Não. Se quiser colocar coco. É. Olha, ficou. Então tem que ser quente. Tem. De forma. Sai assim. Ó. Uhum. Que bonito. Agora deixar esfriar. Agora. Lava e enche o resto. Isso. É. Esse ficar mais moreninho. Deu duas vezes das 27 forminhas? Isso. Então deu 24? Terminado, então. Thank you.